não tem como não existir uma transformação. Isso realmente acontece. Alta performance, mudança e transformação, isto é certo que acontece. Vi que a Sociedade Brasileira de Coaching poderia trazer aquilo que estava me faltando, que era estrutura, metodologia, com fundamento científico, experimentado por várias pessoas de alto nível em vários países e que me permitiu sentir firmeza e segurança. O líder já tem resultado. Com o coaching, ele potencializa os resultados que ele tem. Simples assim. Então, eu tive um aumento nos meus resultados profissionais, financeiros e pessoais. E ele traz um ganho de qualidade de vida além dessa parte profissional. A sociedade brasileira tem uma credibilidade nesse tipo de conteúdo, nesse tipo de informação.